Falamos direto de Juiz de Fora. É a sétima etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross. Aí o público juizforano na expectativa para acompanhar as emoções da categoria Open. Com certeza, muitos pegas vamos ter nessa categoria com pilotos experientes, pilotos veteranos do motocross brasileiro. Todos já alinhados no gate de largada. E tá valendo! Primeira curva. Nenhum acidente. Sempre nas largadas temos aquele tumulto. E tá aí, para assumir a ponta, a Mariana. Mariana Balbi. Aí o pelotão de trás. Mariana já deixando a primeira posição. Foi ultrapassada pelo Osmar Ferreira Filho. Piloto de número 46. E o Cássio Garcia ali. Veio ultrapassando todo mundo. O salto foi pro ataque o Cássio Garcia. Bom salto. Em primeiro ainda o Osmar. Tentou vir por fora o Cássio. Agora sim. Assume a ponta Cássio Garcia. O já campeão brasileiro deixando na categoria Open, o Cássio Garcia. Nos comentários, Bernardo Malheiros Magalhães. E aí, Bê? Pois é, o Cássio, né, com o título no bolso, a expectativa agora fica se ele vai conseguir o 100% de aproveitamento, né? Ano passado ele bateu na trave, mas ele ficou com dengue e na última etapa ele não pôde ir. Mas nessa etapa ele está com tudo, vamos ver se ele consegue esse 100% de aproveitamento, que com certeza é um grande feito, né? Agora essa pista de Juiz de Fora, uma pista muito bem feita, muito veloz, o terreno está muito bem tratado, os pilotos estão conseguindo bastante aderência e de maneira geral foi a pista mais elogiada de todo o campeonato até agora. Tá aí nos comentários, B. Magalhães e o Cássio na liderança da categoria Open. Firme na tocada. Deu uma subida. Um salto. Outro salto. E Osmar Ferreira Ribeiro Filho em segundo lugar. Normalmente eu acho muito interessante, né, as pistas feitas em terreno montanhoso, né? Para mim, normalmente, esses percursos são muito mais técnicos e muito mais interessantes para, inclusive, assistir, né, do que as pistas em terrenos planos. Temos aí a recuperação do Raspa, né, que o Raspa ele era tido como grande adversário do Cássio, né, mas ele pequenos erros que ele cometeu durante o campeonato acabou complicando bastante a situação dele. Então... Ele precisava ter um pouco mais de regularidade, né, durante o campeonato. E esses pequenos erros acabaram custando bem caro para ele, né? Inclusive hoje ele está conseguindo fazer tempos aí bem próximos nas voltas, né, perto do Cássio Garcia. Vamos ver se ele vai conseguir compensar aí essa má largada. Ele está aí em terceiro brigando com a Mariana. Exatamente. Mariana está em quarto lugar. Agora sim o Raspa conseguiu uma certa diferença. Ele aproveitando a escora da pista. A escora da pista que é uma espécie de barranco. É um barranco. São as laterais ali. Exatamente, uma parede, né? O Fernando, que é o construtor das pistas do brasileiro, ele usa, inclusive, em praticamente todas as curvas, né? Existem pessoas que constroem as pistas que deixam, né, as curvas sem escoras. Eu, particularmente, eu acho que você mesclar acaba sendo uma opção bem interessante. Para mim, todas as curvas tendo o auxílio da escora acaba, de repente, até deixando só uma alternativa de traçado, né? Mas enfim, a pista está muito bem construída e os pilotos estão assim,
né, desde o sábado, elogiando e divertindo muito em pilotar nela. E o Raspa indo para cima do Osmar. Aí já é disputa pela segunda colocação. Passou o piloto de número um, que é o Cássio Garcia. É o líder. É, os dois estão próximos do Cássio, né? E o Raspa vindo mais de trás, né? E ultrapassou o Osmar. Uhum. É o segundo colocado, Ricardo Raspa. E recuperando bem aí na categoria Open. Largou mal, como o Bernardo Magalhães mesmo disse. Olha o Osmar, dando troco. Por fora. É, em vários momentos do campeonato, o Raspa conseguiu, né, tá junto do Cássio, né? Mas na disputa, no momento da disputa, o Raspa acabou levando a pior. E fora isso, ele cometeu erros que o Cássio não cometeu. Mas em termos assim, de velocidade, né, com certeza é o piloto que está mais perto do Cássio na categoria. Né, durante grande parte do campeonato, nós vimos aí o Antônio Miranda ocupando a segunda posição do campeonato. Mas sem dúvida nenhuma, o Raspa é o piloto aí mais capacitado para fazer frente ao Cássio Garcia. Agora sim, definitivamente na segunda colocação, o Ricardo Raspa conseguiu ali abrir uma pequena vantagem sobre o Osmar Ferreira Filho. Em primeiro, continua o Cássio Garcia. Em terceiro, essa fera aí. Lote número 46, Osmar Ferreira Filho. É a categoria Open, sétima etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross. Aí a disputa pela liderança. Veio Raspa para ultrapassar o Cássio Garcia. Muita personalidade do Raspa nesse início de corrida, B. É aquilo que a gente tem falado, né? O Raspa é, o sem dúvida, o piloto mais capacitado para fazer frente ao Cássio Garcia. Vamos ver se hoje ele consegue suportar aí a liderança e não cometer os erros que ele cometeu em outras etapas. Agora vai ter que correr atrás do ponteiro desta prova em Juiz de Fora, o Cássio Garcia. Cássio que até aqui vem tendo 100% de aproveitamento do campeonato, ganhou todas as etapas, é o campeão antecipado do Brasileiro de Motocross. E até aqui sendo surpreendido, veio por dentro Cássio Garcia. Deu a resposta no Ricardo Raspa. E assume novamente a liderança. Tá bonito, pega na categoria Open. Prova indefinida. E o Raspa continua na cola. Tem retardatário pela frente. Nenhum problema para os dois pilotos. Ultrapassagem tranquila. O Cássio agora respira um pouquinho, vem para o cotovelo. Essa é a impressão que a gente tem tido, né, nas etapas do campeonato, né? O Raspa sofre muito para conseguir fazer uma frente ao Cássio Garcia, mas de repente ele cede a posição com uma certa facilidade, né? Eu não sei se para conseguir andar junto ao Cássio Garcia, o Raspa tem que explorar muito o limite dele. Né, mas a verdade é o que está acontecendo, é isso. Né, mas definitivamente, de todas as etapas, essa é a que o Cássio está sofrendo mais pressão. Aí a Mariana. Mariana que na primeira volta chegou a liderar a prova. Foi perdendo posições, agora está em quinto lugar a Mariana Balbi. Sendo pressionada. A Mariana. A Mariana que teve aí uns problemas de contusão, né, nas primeiras etapas, né, uns acidentes fortes. E teve todos aqueles problemas que ela enfrentou em Carlos Barbosa. Né, mas agora está tomando aí de novo, né, o ritmo e conseguindo fazer uma boa corrida hoje. Pertinho dela o Antônio Augusto Lima. É o piloto local, né? É Juiz Forano. O Antônio Augusto. O Guto foi um dos grandes pilotos, né? Apesar de ser de fora, ele sempre foi filiado à Federação Carioca, né? E sempre foi considerado o principal piloto do estado do Rio de Janeiro. É, e de um tempo para cá, ele aposentou e mantém aí a prática do esporte, fazendo aí aparições esporádicas, né, nas etapas do Campeonato Brasileiro.
Mas é uma pessoa incrível, um piloto bem divertido mesmo. Aí o Guto, número 52, indo para cima da quinta colocada, que é a Mariana Balbi. O Guto Nico, que teve aquela bandeira preta, né, na última etapa e acabou prejudicando bem, né, o campeonato, já que ele vinha com uma boa disputa com Raça pela segunda posição. Mas ele fez um salto, né, com bandeira amarela, enquanto os médicos socorriam o piloto, e acabou tomando uma bandeira preta e, enfim, prejudicou bem o campeonato dele. Aí o Tonico, de número 72. Esse pelotão engoliu o Osmar, né, e a briga tá bem interessante. O Tonico, a Mariana, o Guto e o Osmar, né? Essa é a grande disputa do momento na prova. É o Tonico em quarto, a Mariana em quinto, em sexto lugar. Vem o Guto e o Osmar em sétimo. A diferença do Cássio já é grande, hein? Passa dos 12 segundos a diferença do líder da prova, o Cássio Garcia, para essa fera, para o Ricardo Raspa, que é o segundo colocado. E se depender, Bê Magalhães, desse pelotão que está vindo atrás aí, disputas pelo terceiro, quarto, quinto, sexto lugar, eles vão chegar com facilidade no Raspa, que é o segundo. O ritmo aí desse pelotão tá bom. A Mariana conseguiu de novo pegar um bom ritmo nas voltas, né? E tem o Tonico aí puxando um ritmo muito interessante nesse pelotão. Vamos ver se o Raspa consegue se defender dele. Mariana, pela quarta posição. Com esse limite, né, mínimo de idade, de 35 anos para a categoria Open, né, e abrindo essa exceção para a Mariana, né, correr na categoria apesar da pouca idade, o que nós temos aí é o seguinte: qualquer um desses adversários da Mariana aí tem de motocross o que a Mariana tem de idade, né? Então ela realmente está brigando com pilotos muito experientes e tendo que se virar aí no meio desse pessoal. Mesmo tendo problema de contusão, Bê, como que você vê a participação da Mariana, única garota? Vamos aí para a última volta e o Cássio, mais uma vez, para confirmar uma vitória na competição. Mas a Mariana fez um bom campeonato, né? A Mariana esse ano teve problema de contusão, mas ela pilota muito bem. E agora, no final do campeonato, ela conseguiu pegar de novo uma forma, conseguiu pegar um bom ritmo, né? E com certeza, se ela não tivesse passado por esse período aí de contusão, e sempre acidente é um negócio muito complicado, ela teria feito um campeonato muito melhor. Mas sem dúvida nenhuma, está pilotando muito bem e evoluindo bastante. Aí o Raspa está em segundo lugar. Fez a curva. Grande a diferença do Cássio Garcia, o líder, para o Ricardo Raspa, que é o segundo colocado, passando aí dos 26 segundos. Antônio Augusto Lima, o Guto, piloto da casa, piloto de Juiz de Fora, está em terceiro. Com o Tonico na cola. A briga pela terceira colocação. E mantendo aí o Guto. Aí o salto. Tonico na cola. Impressionante a velocidade que eles atingem nessa descida, né? No final da descida ele chega realmente... Ih. Olha só o Guto! Enquanto isso, lá na frente, comemorando e muito Cássio Garcia... Vai confirmando o 100% de aproveitamento no Campeonato Brasileiro, categoria Open. E o Guto ali naquele erro não conseguiu ligar a moto, tá tentando pegar ela no tranco na descida. E bandeirada para Cássio Garcia. Vencendo também em Juiz de Fora. Olha aí no replay, no detalhe, o desespero do Guto. Aí o Cássio, comemorando e muito, o Guto com este problema,
Ele queria, teoricamente, chegar em terceiro lugar, acabou em quinto, Bia Magalhães. Quinto lugar, perdeu bastante. Já recebeu o troféu, Guto. E a Mariana fez uma boa prova, né? O quarto lugar da Mariana foi uma excelente colocação. E a Mariana, bem colocada em Juiz de Fora, conseguiu o quarto lugar. Aí o Tonico, Antônio Miranda. As filhas. Só sorriso, Tonico. Aí o Raspa. Ricardo Raspa recebendo o troféu. E aí o líder isolado, o já campeão por antecipação, Cássio Garcia, 100% de aproveitamento do Campeonato Brasileiro. E agora aquela conversa com os vencedores. Graças a Deus, um pódio é muito bom, ainda mais em casa. Fiquei muito feliz, eu vim buscando isso durante o campeonato. Na primeira etapa eu consegui fazer um pódio. Logo depois eu tive uma contusão, fiquei fora da segunda etapa. A terceira etapa eu estava voltando, ia para o pódio, minha moto estragou. Então eu estou lutando por isso no campeonato inteiro. Só agora eu consegui. Então para mim é bastante gratificante, ainda mais que eu estou em casa. E pretendo fazer pódio também na última etapa, se Deus quiser. É muito bom, né? Correr aqui no estado, com a presença da família. E fazer as pazes com o pódio novamente. A última etapa não pontuei. E hoje é só festa. O queijo Minas é por minha conta. Valeu, terceirão. Foi uma corrida muito veloz. Eu tô fora do circuito já tem um ano já. Foi uma prova puxada para mim. Tive bem, larguei mal, tive bem na prova em terceiro. Na última volta eu deixei apagar o motor da moto. É uma moto de 426 cilindrada, uma moto difícil de tocar. Estou bastante desacostumado com a moto, mas graças a Deus, para mim foi um bom resultado. Cada vez incomodando mais o Cássio. Foi o que eu tinha dito à equipe. Eu acho que a decepção maior hoje foi comigo mesmo, entendeu? Porque eu vim de trás, estava mais rápido, passei, consegui manter uma volta na frente ali e eu não consegui, foi a concentração para manter esse ritmo, porque a adrenalina acho que veio de uma hora para outra que eu vim de trás e passei, eu falei... Hoje eu faço o meu papel, que seria vencer. Eu acho que isso me desconcentrou um pouco, me deixou um pouco fora da prova. Eu perdi uma volta ou duas tentando voltar à concentração e eu me desorientei. Eu acho que a decepção maior hoje foi comigo mesmo. Eu tinha tudo para me dar bem nessa pista, é um estilo de pista que eu gosto, bem veloz. Mas é o que você falou, ó, cada dia mais eu incomodo. Eu ainda tenho uma prova para quebrar essa hegemonia. O meu trabalho vai continuar em cima disso para acontecer. É o que, na verdade... O que mais me tem preocupado hoje é a quebra. Quando chegar, vai chegar a quebra, né? O Raspa cada vez está mais perto, a briga está cada vez mais bonita. Ele chegou a me passar, mas eu lutei porque eu quero... Agora eu igualei o campeonato que eu fiz o ano passado, que eu fui campeão com 7 vitórias, né? Esse eu tinha sido campeão antes, mas não tinha a 7ª vitória ainda. Então o que vier daqui para frente é lucro. Eu, pelo menos, posso dizer que eu não baixei o ritmo do ano passado para cá. A minha grande preocupação... é o que vai falar a imprensa a hora que eu perder essa hegemonia. Mas, se Deus quiser, e meus patrocinadores continuarem acreditando em mim, muito obrigado a todos eles. Vou citar mais uma vez, muito obrigado Honda, Móbil, ASW, Pirelli, Scott e Dimasa. Muito obrigado à minha família, muito obrigado ao meu grande Deus. E astral do Cássio Garcia, Bia Magalhães realmente determinado ao 100% de aproveitamento do brasileiro de motocross. E ele já está sentindo a pressão, né, de buscar esse 100%. Por outro lado, o Raspa também buscando muito, né, a vitória dele, que é inclusive o que atrapalhou ele, né, durante o campeonato todo. Essa busca é, né, muito determinada atrás da vitória. Mas então nós vamos ter uma emoção extra aí na última etapa. O Raspa tentando a vitória dele e o Cássio buscando 100% de aproveitamento. Nos comentários... Bia Magalhães, aí os instantes finais da categoria Open. Já já tem mais motocross pra você. Não saia daí!